A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Motoristas estão fazendo uma grande fila em um posto de gasolina de Taps, após informações da possibilidade da chegada de uma carga de combustível na cidade. Nossa reportagem esteve no local e conversou com motoristas. O senhor tá achando na fila? Tu acha que vem combustível dessa vez aqui para Taps? Diz que sim. É. O senhor já tá aguardando faz quanto tempo aqui na fila? 10 minutos. 10 minutos. Tem esperança que hoje abasteça? Ele tá 6 horas cheio. Um cartaz foi fixado em poste próximo ao posto, informando que apenas R$100 de combustível serão disponibilizados por cliente, sendo o abastecimento prioritário para ambulâncias e viaturas da Brigada Militar e Polícia Civil.